Nos dias 27 e 28 de abril, foi realizada em Porto Alegre a terceira jornada internacional de cirurgia preservadora e artroscopia de quadril. O evento reuniu médicos especialistas de vários países e discutiu a evolução deste tipo de procedimento. Acompanhe na reportagem. Objetivando a preservação do quadril, que devido a lesões causadas principalmente em esportes de impacto, como artes marciais, futebol, tênis e balé, a ortopedia apresenta técnicas como a artroscopia, cirurgia que é utilizada para tratar problemas nas articulações. A ortopedia hoje tem a possibilidade, através de procedimentos chamados cirurgias preservadoras do quadril, evitar a artrose precoce, porque a artrose não é mais uma coisa só de pessoas idosas. A artrose tem mecanismos que podem acontecer em pessoas muito jovens, às vezes por equívocos na forma de fazer os exercícios ou fazer algum esporte de alta demanda. Hoje se tem essa possibilidade de detectar mais precocemente e tentar levar esses quadris mais naturalmente por um longo período. O evento apresentou a preservação da articulação do quadril, mostrando novas formas de tratamento para muitas patologias relacionadas às lesões. Além disso, foram mostradas táticas de reabilitação responsáveis pela evolução da cirurgia no quadril. Esse encontro, nós estamos na terceira jornada já nos últimos 6 anos, e ele tem o maior objetivo de fazer com que toda a comunidade científica ortopédica tenha a possibilidade de se atualizar nesse tema, porque é uma coisa relativamente nova e em medicina, um pouco mais de 12 anos, e isso é realmente recente. Então nós temos um papel como instituição de difundir esses conhecimentos, trazendo pessoas de fora e fazendo esse tipo de encontro com debates para todo mundo melhorar o seu conhecimento. Durante a jornada deste ano, os médicos brasileiros contaram com a participação de 5 convidados estrangeiros, que compartilharam novas formas de tratamento e técnicas. O tema da preservação do quadril, ele tem uma importância muito grande, porque durante muitos anos os pacientes apenas tinham um tratamento, que era esperar esse quadril ter uma artrose, esperar o quadril gastar e aí trocar o quadril para uma articulação artificial. A preservação do quadril, ela tem um apelo muito maior que isso, é não deixar com que isso aconteça, ou tentar postergar isso. Então, é fazer com que os pacientes, quando eles têm sintomas pequenos ainda, ou quando eles ainda não têm um desgaste, ou o desgaste é muito pequeno, tratar o formato alterado desse quadril, para que ele possa durar mais tempo e essa pessoa possa continuar a ter uma vida ativa, fazendo as atividades físicas que ela gosta. Outras informações sobre a jornada internacional no site quadrilmoinhosdevento.com.br. E dos problemas relacionados à saúde, os que envolvem as articulações são um dos que recebem menos atenção. Por isso, é preciso cuidar os sinais do corpo. Esportistas e praticantes de atividades físicas estão mais vulneráveis a estes problemas, mas eles também atingem grande parte da população devido aos esforços do dia a dia. Para falar mais sobre esse assunto, nós recebemos a coordenadora do curso de fisioterapia da Unicinos, Ana Paula Barcelos, Carol Kzak. Olá, professora, seja bem-vinda. Obrigada. Professora, esses problemas das articulações, eles são realmente silenciosos? Por quê? Normalmente isso é um processo gradativo, né? Então, o desgaste da articulação, ele começa com pequenos desgastes, coisas muito pequenas que não são perceptíveis. Quando a pessoa começa a sentir dor, normalmente já há um desgaste muito grande, já tem uma... Eu sempre digo assim, que a articulação ela tem que funcionar sem atrito nenhum, como se deslizando um osso sobre o outro, como se a gente estivesse numa estrada bem, bem retinha. Quando essa estrada começa a ficar esburacada, aí já começa a sentir dor. Então a pessoa só vai sentir dor quando o estágio já está bem avançado. Não bem avançado, mas já tem um desgaste considerável. Então daí já é um processo que não tem mais retorno, não tem mais como prevenir nesse estágio. Então, onde já tem um desgaste, existem alguns estudos, até foram mostrados no congresso que teve, então, no fim de semana, mas quando já está nesse estágio, já é muito difícil um retorno à função normal, né? E isso, claro, a senhora disse que é gradativo, então, quando a pessoa for mais velha, as chances são maiores. Mas os mais jovens, isso também pode acontecer? Também, cada vez mais. Então, em função de atividades físicas, cada vez mais as pessoas querem fazer atividade física, mas muitas vezes fazem sem a orientação adequada.
principalmente a corrida, né? Então, hoje em dia a gente vê vários grupos de corrida, então as pessoas se animam, isso é ótimo. Mas é sempre importante buscar uma orientação adequada de um professor de educação física e fazer uma avaliação médica antes para saber se está apto. Então, muitas vezes as pessoas com sobrepeso, com condições cardiorrespiratórias importantes, então algumas alterações e vão fazer atividade física, isso pode trazer repercussões também. Alguma atividade rotineira da pessoa também pode acabar prejudicando? Também. Alguma atividade repetitiva? Sim, também. Aí tem a questão laboral, né? Então atividades repetitivas, às vezes com sobrecarga, muitos movimentos de rotação da coluna, movimentos de agachar, de levantar, com peso, isso que sobrecarrega as articulações da coluna e membro inferior, das pernas principalmente. E a gente consegue notar a diferença, assim, no que acontece mais com as mulheres, no que acontece mais com os homens, porque a gente sabe que as mulheres às vezes abusam até do salto, alguma coisa nesse sentido? Tem, o salto é um componente bem importante, assim, não que ele vá ser o principal fator responsável por um problema articular, mas ele pode somado a outros fatores, pode atrapalhar bastante. Então, umas mulheres que costumam usar o salto alto repetido, assim, todos os dias, podem ter encurtamentos musculares, dor articular, então não só articular, como muscular também. E o que é o ideal, professora? Então, que a pessoa, ela vá alternando, então, esse salto, que ela nunca use o mesmo. Para as mulheres que gostam de usar salto, é bom, de repente, alternar. Um dia usar salto mais baixo, outro dia usar o salto mais alto, dar uma folga também para a articulação, né? Todos os dias. Um salto muito alto causa problemas articulares mesmo. Assim, e que outros cuidados a gente tem que ter? A gente também tem que cuidar da alimentação? Da alimentação está diretamente relacionada à questão da manutenção do peso, né? Então, cuidar para não ter um sobrepeso. Então, as pessoas que estão acima do peso vão estar mais predispostas a problemas articulares. E a prática de uma atividade física orientada também é importante. Bom, a gente sabe aí que quem já está num estágio mais avançado já vai ter que fazer alguma outra recomendação, né? Fisioterapia, alguma coisa desse tipo. É. Como é que funciona a reabilitação nesse processo? Para as pessoas que já têm um desgaste, enfim, já estão em um processo de reabilitação e não de prevenção, elas vão ter que fazer uso, sim, da atividade física e da fisioterapia para o resto da vida. Então, não adianta fazer a fisioterapia e depois parar. Então, ela vai fazer a fisioterapia e vai ter que manter um reforço muscular para o resto da vida para evitar que esse processo se avance. E nem mesmo cirurgias podem resolver cirurgia, o problema? Sim. Só que a cirurgia, em último caso, geralmente se tenta todas as possibilidades conservadoras. E aí a cirurgia, em último caso, é uma cirurgia de substituição da articulação, o que sempre é algo mais invasivo, acaba atrasando o processo de reabilitação. Então a pessoa vai ter que fazer o reaprendizado, né, de caminhar, de fazer suas atividades. Mas a recuperação, ela pode ser 100% pode, ou não? Pode ser. Mas vai depender muito da idade da pessoa, do ritmo, do estilo de vida que ela tinha antes, do peso. Então, tudo são fatores que associados podem dar essa possibilidade ou não de retorno total da função. Bom, o ideal, então, é a gente sempre cuidar desde o início, desde cedo, para não vir essas complicações futuramente, melhor é prevenir, né, professora? Com certeza. Tá certo. Muito obrigada pela tua presença, pelos esclarecimentos. Eu que agradeço. A seguir, saiba mais sobre a aprovação do sistema de cotas raciais pelo Supremo Tribunal Federal. E ainda tem a previsão do tempo para o feriado de 1º de maio em todo o estado. Nós já voltamos.